que é que tu pareces? A heroína trágica de uma peça russa. Teste peças russas? Nunca acontece nada. Depois pagas a minha musical. Pensar que todos os anos, quando os gatos ligam para sul, escolhem o nosso pequeno mar para descansar alguns dias. Sei porque está a ficar no mar. E que nos dizem os gatos sobre a insondável magnificência da natureza? O quê? Que um dia todos teremos de envelhecer e ficar. Cagás. É essa a mensagem do mundo. Pois, por ele é fácil dizer. Esse é o João Pasto, que tem essa mensagem escrita nos cartões de visita. A tua mulher apanhou-te. Aos gansos. Aos gansos, não. Ao norte. E à cheira. Feliz sétimo aniversário. Foram alguns dos anos mais felizes da minha vida. Talvez dois deles. Desculpa. Era uma piada. Como Freud dizia, não existe piada. Acima de Freud. O poeta da inveja de Viena. Bem. Agora, se me dão licença, eu vou para o dia do lado do Tango. Por favor, não me incomodem para os filhos saírem dos pastos. E eu vou fazer mais cedo. Foi uma das poucas coisas que aprendi na escola de culinária. Como é que são os pistachos? Não sei. Eu não posso ver bolo sem pistachos. Bem. Tem de ser pistachos do meio. Vermelhos e salgados. Há caso de os pistachos são para o passo. Os pistachos são para o bolo. Ei, ei, toma lá os caros. Descobri o que estes gansos simbolizam. Simbolizam uma tragédia iminente. O grasnido é chamamento nupcial e isso é sempre sinal de Deus. Ah, isto é muito difícil. Estão a ver-me jogar para a partida um dia deste.
incrível por trás dos números da empresa? Não sei, a contabilidade pode ser poética. Haviam de ver algumas das nossas declarações de impostos. Perceba, eu sinto em algo em mim, mas não lhe falta coragem. O Val está a decidir o grande romance americano. Não é bem o grande romance americano, Sandy. É uma peça. Embora já tenha escrito os bandos poemas sobre o risco pelos focos, mesmo. Sempre que ela põe as mãos no churrasco, vamos parar a um dicionário das estrelas. Se o marido trabalha em que esse grande trato de bruxada. É dentista. Passa mal, não eu. A Jenny tem uma loja de lingerie em Manhattan. E o marido, como dela, vai aos choques. E não estou a falar de móveis. É cirurgião plástica. Olha lá, é que ela diz isto. O marido construiu até um bico. Já conhece o Ovo Secreto? Não. Pois nós também não sabíamos se os antigos todos não tivessem nos contado. É aqui por trás da laranja. Ai, pode não! É possível, mas está lá bem. Meu Deus! Tu deixas de aprender coisas novas? Não aprendi com alguém, isso assim. Não fazia ideia nenhuma. Encosto-me ao redor desta laranja tantas vezes que nunca imaginei um cofre escondido. Quero guardar estes momentos como um tesouro, pois foram os mais ardentes da minha vida. O que é isto? Os seus trémulos cheios nas minhas mãos faziam-nos afarar. O que é que aconteceu aqui? Crónica da minha relação amorosa foi com o Alexandre. Precisamente nesta casa. Espero que não tenhas tido caso nenhum, porque não tive. Claro que não. O que é que disseste aqui?
Mas eu nunca disse, eu amo. Durante todo este tempo, enquanto partilhavas a minha cama, andavas a dormir com a Jenny. E eu tenho culpa dela não ter seduzido. Ah, eu não seduzi-te! Há 3 anos e meio, eu fui à loja de lanche dela para comprar uma prenda para ti. Podemos ver a espécie. Encontrei uma que me pareceu interessante. Ela vestiu o mesmo número que tu. Fomos para o gabinete de provas e ela conseguiu. Um fio dental. Duas cuecas de fio dental. Você também? O quê? Eu fui perguntar à Sheila se a mulher era de Deus, estás curtindo com as mãos a criar. Tenho maior culpa de estar envolvido e este deve ser também. Olha, Tom, já que aprecia a literatura. Pois está, é isso que eu quero achar gratificantes por nós as atividades sexuais dela. Bom, talvez para. Mas só quero alguém com medo de culpa. Sinceramente, se eu me estivesse metendo a parte sexual dela. Eu e a Jenny tivemos um caso. Jenny, como é
Um caso amoroso. Oh, meu Deus, eu te disse que o caso conhece. Ela descobre que a irmã está tendo caso com o marido.
estou cansado da chama. Porquê? Eu não sei. Tentou afogar-se,
um boleiro para o mar. Mas o máximo que consigo foi ser picado de mal feito. Com lábios todos inchados. Feito com os lábios inchados, pareceu-me sexy. E voltei-me a apaixonar por ela. Claro que o inchado desapareceu, ela voltou a dentro do meu. No meu caso, qual foi o foco se não fez nesses estudos? Uma coisa que não só fez. Quando era uma festa de ano, estavam todos lá em casa, na nossa casa, a beber e divertir-se. E, quer dizer, nós vivemos no Lego Exit, mas estávamos lá de baixo, e eu fui acima ao nosso quarto e encontrei o Oli Fox na nossa casa de banho, à procura de cotonetes. Portanto, eu entrei na casa de banho para ajudar, já se pode ouvir. Porquê que ela precisava de cotonetes? Pode! Ser-se uma pessoa melhor. O perdão
é divino. E até pode ser a mesma coisa, mas pelo menos soa muito melhor. Eu gosto. É engraçado, é triste e melhor ainda, é comercial. Vamos para o escritório que eu acabo de ser o ato. A ideia ainda está fresca. Já sinto uma montanha criativa a passar. A palavra-chave é comercial. Perdão. A palavra-chave é comercial. Existem aventuras amorosas. Se tiverem, nos alvejamos alguma.